Olá. Olá. 1, 2, 3. Teste som. 3, 2. Espera aí, que eu ainda nem tenho isto ligado. Como é que queres que eu veja se está a funcionar? Eu sou estranho. Meu que não. Deixa-me cá ver. Fala comigo, amor. O que é que queres que eu te diga? Fala comigo, amor. Lindo. Estás a repetir isso tanto? Não, porque ele captou a voz do meu micro. Mas o teu está baixinho. Não, Chama... estava Não, não, não. Está só a ouvir baixinho a tua voz. Percebes? Ajustar nível de microfone. Ah. Chega. Está ótimo. Vamos jogar? Vamos jogar. Então vá, bora. Olá, Ixapena, então como é que estás? Caraças, que isto está bué de alto no meu... Aumentaste foi isto. Não, não, aumentei foi o nível do microfone. Vamos pôr a carregar enquanto. Volume de auscultadores. Onde já está? Está melhor? Está muito melhor. Ok, então vamos a isto. Deixa-me entrar, amor. Pronto. Bruno. E não, não estou de saia. Estás. Não estou de saia. Consegui trocar, foi. Não estou de saia. Bem, amor, eu vou começar a tratar aqui da quinta. Uma couve-flor. Ainda demora muito. Olha, arroz, já temos arroz. Ok, preciso da foice. Preciso da foice. Foi já. Não, não é. Tens aí a foice contigo. Então apanhas o arroz. E eu vendo chapéus. Camundongo. Eu vou conhecer esta personagem. Já regaste aqui, deste lado? Ok. Ele está a fugir de ti. Ele fugiu de ti, não fugiu? Pronto. Ah, estou a regar mesmo que tu. Três animais a ver. Olha, mano. Então deixei. Eu quero é que apanhes este arroz. Quem é? Quem é que está aí? Mariana. Banana? Mariana? Olá! Amor, apanha o arroz. O que é arroz? É isto aqui, estas plantinhas, ó. Não, então sai daí. Eu Dá-lhe que a foice. Ah, eu queria vender coisas porque tenho aqui no meu inventário. Tenho sementes de melão. Que é para o verão. Ah, porque essas são mais antigas, só apanha, são mais recentes, só apanhaste uma. Ah, tenho estas botas de tundra. Amor, tens que ir à mina. Porque já está no nível 50 e está lá umas botas para ti. Ok. Oh, temos aqui uma couve-flor dourada. Pera, pera, pera. Vou deixar lá dentro. Feijão verde posso vender. Lixo posso vender. A seiva posso vender. Vou deixar aqui as botas neste. A lágrima congelada. A gente precisava disto para o centro comunitário, não era? Dá cá que eu deixo lá.
vou deixar aqui no baú, no segundo. Ok, as asas também vou deixar aqui, que é para o centro comunitário. E vou deixar a gosma, está onde, mano? Vou deixar aqui a gosma também, neste aqui. Olha, temos uma bomba grande, vou deixar no outro construtor. Onde está a lágrima? É em baixo, ao lado da bota, mano. Ah, e era mais o quê? As asas. Mais nada, não é? Mais nada. Olha, raiz de inverno. Olha, está aqui a sardinha, pá. Aonde? Pá, não é? É um espalho. Olha, espera, leva esta raiz de inverno que eu acho que também é preciso. Deixa lá já. O que é que eu posso deixar mais aqui? A framboesa vou deixar aqui. Ficamos com 3. Feijão verde vender. E vou pôr os coisas de pesca. Um no rio, outro no lago. E outro no... para vender. Tal, tal, tal. Só deixar aqui a madeira. Pronto, vou aqui abaixo ao lago. Já não me lembro o que é que a gente tinha para fazer. Tu andavas a pescar intensamente. Mais ou menos, mais ou menos. Tens que ir à loja de chapéus. Vai à mina. Ah, vou lá agora. Aproveita e vou lá. Olha, temos aqui isto. Temos isto. Acho que vim pelo caminho errado. É uma florguinha, Narciso. Pronto, boa. Que é tipo um ponto de pesca, não é? Será que isto depois vai dar para limpar estes destroços aqui? Está mal. Não, mas há um que tinha uma lágrima. Deve ser aqui. Há um que tinha uma lágrima, mano. Olha, está aqui a miudinha. Olha, tinha que ter trazido. Olha, 10. Oh. Só trouxeste um. Não me disseste que eram 10. Eu deixei-te aí todos, amor. E a raiz de inverno? Eu acho que havia uma que era para... tirar para o fora. Deve ser aqui para dentro. Olha, estive a ver e dá para nos casarmos, amor. Dá? Dá. Boa! É como daquela maneira que tu disseste. Ai, ele não gostou de aprender a calhar. Esse é esquisito. É, tem que ser aquelas cenas maradas. Eu não estava a ver onde é que era a raiz de inverno. É que aqui está de noite. E eu não estou a ver. Amor, não faço a mínima ideia. Mas não deve ser aí nas de artesanato, acho. Vê lá. Conjunto de recursos de inverno. Vê lá. Está aí. Pronto, esse está. Se eu apanhar mais asas no morcego, ainda passo por aqui na volta. Porra, estou sempre a girar o meu inventário, é incrível. Olá. Olá, amor, estás boa? Não. A gente nem se apresentou. Eu sou a Peninha e tu és o Arctic Thunder. Não. Não era ao contrário. Epá, já não me lembro. Olha, chapéu do sudoeste. Eu sou a gaja que não tem saias. Está aqui alguém que está de saias. Passo lá para ver por ti. Mas está de saias. Eu não estou de saias. Isso é claramente uma isto saia. Isto não é uma saia. Ai, não. Sabes os japoneses? Não, não sei. Os japoneses, os campónios andam assim. Não. Com este tipo de vestimenta, não, que é para andarem mais livres,
Os samurais, os samurais também andam assim. Tu calçaste as botas? Calcei. São melhores que as outras? Já não sei, não reparei. É preciso tentar. Uma defesa e um. Dois defesa mais um de imunidade, é melhor que as outras. É. Então, agora, o que é que eu faço? É esta? Tem de fora? Guarda, ou então vende. Eu guardei as minhas, portanto, se quiseres. E vende-se aonde? Talvez aí na guilda. Olha, estou a apanhar muito cebolinho. É aqui nesta parte da mina que se apanha os iodos congelados, acho. É. Tem cuidado, porque aí já começa a ser complicado. Sim, esta espada já não serve para ti. Não. Eu acho que a gente aproveitava era para explorar, enquanto não tínhamos uma espada melhor, para explorar os níveis mais acima. Para apanhar minérios. Mas nós temos minérios. Está bem, mas mais. Quero sempre mais, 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 mais. Por isso é que eu estava-te a dizer, amor. Vou deixar este ao pé da ponte. Aqui. E um lá embaixo no oceano. Teve um break o jogo, não teve? Não. Será que não? Santa paciência, mas é um fantasma. Fogo. Gosta de coisas assim. Olha, e abriu-te a escada, amor. Aproveita, já que perdeste bem de tempo aí. Que ele não gostou de framboesa. Quem? O pescador. Pescador? É? Olha a vida, amor. Só tenho que falar para ele. Porra, que chato. Ah, tens uma estrela dessas. Essas. É para pôr no. Lá no centro comunitário, amor. As amoras são fixe. Dizias que não, mas. Então olha, vou começar a guardá-las no. Eu já andava a guardar. Está no teu baú, acho. Está ali aquele. É um morcego. Vou voltar a casa. Estou a ser atacado em massa. Eu ia-me embora, mano. Continuar a partir aqui árvores. Olha, apanhei uma pinha. Não tínhamos ainda. Então vem-te embora e vai ao centro comunitário. Oh,
está assim tão escuro? Ih, já são 10h30. Pois, por isso é que eu estou a dizer. Nem vais. Só apanhar ali uma coisa que está ali. Nem vais ao centro comunitário já. Pois, calhar não. Olha as horas. Que é isto? Uma chave. Pronto, anda embora, amor. Amor, olha as horas. Já sei isto aqui mais tarde. Amor, olha as horas. Olha, também precisamos disto ou já lá. Sim, fez? Não, precisamos. Bora. Não, por cima, amor, por cima. Ah, enganei. Era direta para a cama. Coleta nível 3. Olha, posso fazer uma torneirinha. Ai, 600 e... Já dá para usar capoeira. Com o quê? Vai comprar a capoeira? Já temos a... Já. Já? É 75 de madeira. Com flor fresca. Na Jody. Temos. É já esta? Olha, vês? É fresquinha. Não dá para apanhar ainda? Dá, X. É, e aquela tens aqui. Amor, não, então leva a madeira e o dinheiro. Dinheiro? Está comigo. Já levaste as asas de frango? Já tenho aqui. Ok. Tens itens novos. É mais um. Preciso que a flor fresca para uma receita. É. Amor, eu tenho aqui uma. Quem é a Jody? A Jody é esta. Não estou a ver quem é essa. Ah, é mãe. Mora aqui em baixo, está o marido, está na guerra. Talvez. Mora aqui em baixo. Eu depois rego aqui as plantações. Então vou já regar as plantações. É tão simpático este gato. Oh! Ele gostou das... Gostou. É um bocado estranho se eu lhe der prendas. Oh, vou lá sair da casa.
essa horta está muito saborosa. Achas? Isto é a horta de Inês. Está a comer algas verdes. Horta... Apesar de ver se temos aí algumas ainda. Acho que isto é a horta de iniciantes ainda, não? Alga verde, está aqui uma. E aqui lá em cima é o quê? Algas marinhas. Ok, bora. Já reguei tudo, deixa estar, amor. Oh, tadinho, ficas sempre com esse trabalho chato. É, é? Deixa estar. Vou ver se tenho peixe lá em baixo. Para o 75, não dá para deixar assim. Não? Não. 159. Mas a pedra dá. Pedra dá. Olha a cigana. Não vou comprar nada porque senão. É melhor ir à hobby, né, amor? Mas agora vou sair daqui antes de. Antes de quê? Antes de fazer tudo, não. Okay. Ela estava em casa? Estava. 350 moedas. Estava, amor. Vem cá. Não trouxe a gosma outra vez? Amor, é 99 gosma. Não, não temos? Não. Achas? Por causa de fora lá, acho. Ai, não sei. Olha, ela está a sair embora, amor. Vai atrás dela. Estou a ir. Queres que eu a atrase? Não. Vai só atrasá-la. Estou a atrasá-la. Ela passou por mim. Começou a correr. Ela está aí para a loja. Olha ela aí, olha ela aí. Vai lá, dá-lhe a cena que eu preciso de dinheiro. Qual cena? É com a flor, amor. Ela foi sem barão. Como é que ela está? Aceita o dinheiro. Tem que ir a fazer o galinheiro, não é? É, tens. Ah, que eu vou só aqui gastar dinheiro numa coisa. Vê lá, se chega para o galinheiro. Chega. Olá. Vai lá, amor, o guil... ela depois fecha. Quais grãos de café? Não tenho grãos de café no meu inventário. O que é que compraste à bruxa? Não te interessa. Ah, grande lata. É um segredo meu. É. Um segredo meu. É. Olha lá. Olha, este achou interessante. Olha, as algas é para quem? Eu faço a não dozão. Não tem 300 de madeira, anda. É 300? Então não era 75? Eu vou pôr a madeira aí fora. Quanto é que eu tenho? 150. Preciso do sem-abrigo. Ah, isto é para mim, vou colocar ali. Sim, tens para. Tens alguma madeira contigo? Não, nada.
Zero, niente caliente. Onde é que está o sem-abrigo? Porra, nunca está onde é preciso. Vou dar as algas a ele. Uma pergunta de quanto é que bebo? 45. Eu vou para a mina. Hoje é a minha vez de ir à mina. 204. É 300. Vou para o nível 40. Pedra. Que interessante. Vou matar aqueles bichinhos. Caraças, larga ainda não. Ok, ótimo. Já não consegue também. Vou apanhar tudo o que eu posso. Mais uma raiz de inverno boa. Dois geodos congelados. Boa. Precisávamos de um para o, uhum, para o centro, não era? Yeah. A energia está quase nas lonas, amor. Não dá muita energia, vida saímos. Então, vai dando? Sim. Mais pedra, adoro pedra. Cada que é bom nada, né? Não vi sujado, era preciso. Também não sei, amor. Vamos embora. Quero só ver como é que está o... as minhas cenas de pesca.
apanhei duas gosmas. Não rende matar gosmas. Temos que fazer a fábrica de gosmas, lembras-te? Não rende porque estou disponível. Para dar presentes maravilhosos às pessoas, eu. Afinal, o que é que compraste ao grupo? Não digas que é um presente para dar às pessoas maravilhosas? Não, mano. Foi para dar a uma pessoa maravilhosa. O que compraste? Mas ainda. Hã? Foi na receita para fazer o anel de casamento. Yeah, eu deixei. Eu estou a deixar aí dentro dessa casa, no segundo baú, se não me engano. Não, então é no primeiro. Estão lá 7. Ainda falta bué. Ainda não encontramos ouro? Ainda não. Muito. Vamos dormir. Era bom que chovesse. Ah, que preguiça! 905. Eu ganhei o quê? De cultivo? So far, so good. Né? Tens água, cão? Pronto. Os quartos, tu querias guardar os quartos? Está a guardar onde? A raiz de inverno vou guardar. Isso é no teu baú. É? Claro. Não. Amor, estou a guardar no, nos únicos. Não. Ah, está aqui 2 quartos, ok. O gelo é para vender isto? Ah, fica, fica. A fazer tochas é o quê? Também vou apanhar a madeira.
ceia. Não tenho nenhuma ceia vestida. Era preciso pedra também? Não. Foste tu que regaste isto tudo? É preciso pedra! Opa! Foi. Eu levo-te a pedra. Deixa eu estar, eu vou buscar. Eu tenho aqui, eu levo. Ah, está bem, é melhor que é preciso fazer um baú. A gente ia dar para ver isso de... Eu, quando jogava sozinho, tirava foto. Às vezes, para não me esquecer das coisas... Bem, vou trocar os giotos. Vai lá por um. Congelado, não me esqueças. Oi, Pacotinho, tudo bem? Bem-vindo à live. Está no baú normal de construção. Está tudo bem, obrigado. Por aqui está tudo tranquilo. Olha esta. Será que ela gosta disto? Que presente idiota. Não anda atrás de ninguém. Só quer fazer amizade com as pessoas. Estou a ver, hein? Encantador. Ferragem. Está aqui. Ah, e temos. Temos este e este. No baú. O esqualho e... Mas eu tenho que tirar foto. Eu não tenho para trás. Ok, olha... For you, my love. Estás a precisar. Estás a precisar? Ok. Vamos remexer aqui um bocadinho. Já remexeste nos lixos todos? Tem que ser já? Não, deixa-me só trocar o giodo. Pá, ao pé de nós. Deixa isso ao teu critério. Pode, dá para vir algo? Não, é assim, não é? Pode, a gente depois limpa isso aí à volta. Para fechar os giotos. Queres que eu compre já uma galinha? Olha. Não, não compro já. Ainda vai demorar a construir. Ah, então não é. Não é grave. Até que ela é tudo. Não sei, ainda não estou lá. Vamos doar ao museu esta pedrinha. Olha, nova recompensa. Olha, um geodo. É uma decoração. E sementes de carambola. Para o verão. Boa. Tens que ficar a buscar a recompensa também. Acho que já não consigo ir lá à quinta. Ao museu. Dá para os dois. Dá, isso dá para os dois. Fui. Tanto que tu ganhaste sementes de melão e eu também ganhei sementes de melão. Na coração de melão.
Lam, lam, lam. Ah, porra, enganei-me. Cheguei mesmo na hora dela fechar. Olha, já não tinha vindo aqui. É a Jorge Cola. Será que esta gosta de... Que presente maravilhoso. Uhum. Vou ver se está aqui mais. Olha tantos. Tantos cebolinhos. Estive aqui há 2 dias. Oh, mais. Há aqui mais? Não, mas podia. Eu já fiz umas tábuas de madeira, amor. Que é para depois fazermos um caminho da nossa quinta. Isso é uma decoração. Porquê que vais vender essa pedra tão? Olha, a sério, no lixo? Já não consegues trocar, acho. Acho que a loja já fechou. Fizemos eu. Já. Não. Os outros já não, mano. Não posso andar de saia, não posso andar de flor. Pois, o facto de andar de saia é o quê? Era onde mesmo a capoeira? Já viste aqui as armadilhas? Não tem nada. Ah, apanhaste, já não. Demorar mais 3 dias para... Não nascer. Não podia sem apanhar? Amor, aparece um símbolo quando está... Ah, pois é. Quando tem lá peixe. Eu pus uma em lago. Ai, eu queria pescar. Vou pescar ao lago. Até às 10 da noite. Pronto. Não há aqui nada estranho, não tem vindo aqui. Não anda. À praia. Estive aí há 2 dias, peraí. Pois, não tem nada. Acho que já não consigo ir à praia buscar. Ah. Olá, vou buscar aqui. Ei, mas eu tenho aqui um ponto de pesca. Já vi esse. Porra. Porra, perdi este peixe. Como é que é possível? Mapas. Algas marinhas. Eu só apanho algas marinhas ali. Precisamos. Para quê? Ai, não é as marinhas? É. Não é as marinhas que a gente precisa. Mas para o quê? A gente precisava de algas para alguma coisa.
Era para o sem-abrigo, era a missão dele, eu já lhe dei. Também só dá 45 dólares. Olha, apanhei o Aliput, não o vendia, nem o comi. A ver se pesco mais um peixe. É outro Hollywood, quer dizer? Espera. Foi as sementes que eu ganhei. Vou ouvir a conversa. Não. Quem isso são estas? És carambola. És que ganhaste no museu. És verão. Está pronto. Estamos a dia 20 da primavera. Olha, mais um peixinho. Vem para casa, amor, é meia-noite. Então e tu? Eu estou em casa. Estou na quinta. Porra, está-me a dar trabalho este peixe. Tal. Mais um Hollywood. Alibut é bom para... Porra, é. Aliviador. Nossa. Já temos o alho porro? Já. Muito? Posso Vou vender. Tratar disso amanhã. O quê? O rabinho? Não, o rabinho está fixe. Vou dormir que está tarde. Ok. Vais tratar do quê amanhã? Do material que tenho na minha bolsa. Portanto, vais tratar do teu material amanhã. Ok. Sim, amor. Olha! Já posso construir aquelas coisinhas que precisamos. O quê? Para pôr nas árvores. Também eu. Então porquê que ainda não construíste? Ganhei o dia anterior. Então... Eu disse, ganhei uma torneirinha, não me ligaste nenhuma. Estás a ver o quê? Olha, morangos! Boa! Vou pôr um cá dentro. Fica cá um dentro e vou guardar dois. Vou vender dois. Não. Porquê? Guarda no teu baú outro. Okay. Não vendas tudo, não é? Não é pouco. A primavera está a acabar, não vamos ter mais morangos. Eu guardava-os todos. Está bem. Mas depois temos as receitas ainda para fazer, percebes? As receitas é o menos. É o menos. Jogas como deve ser ou jogas como deve ser. Então. Ah, não tenho outra hipótese. Não. Estou a iluminar aqui a nossa. Iluminar a nossa quinta, mano. Que eu fiz tochas. Pronto. Onde é que eu vou deixar aqui este geodo? Posso deixar aqui no meio da quinta? Dá-me. Que é que achas? Qual geodo? Ai, não. Eu guardei no baú. Mete dentro da tua casa. Isso é horrível. Está aqui, amor. Ok. Nem se nota. Ah, ela está a trabalhar a chuva, coitada. Pouca também foi caro. Vou dar aqui uma limpeza maior. Como é que aquilo está, amor? Aquilo é o quê? O entrecosto. Ok, parece-me bem. Depois fazemos só uma pausa para almoçar e voltamos. Ui! Gosto muito. Quer queiras, quer não. Eu quero. Sabes olha, que o mago precisa de estudar as propriedades da xirívia. Nós temos xirívia? Não. Temos? Não.
Temos Siríbia. Vais levar ou tem que ser eu? Eu levo. Ah, eu não aceitei a missão? Sim, se cada um levar uma Siríbia. Nós temos duas. Tá. Vamos lá. Espera, não quero ser mim. Amor, tenho que aceitar a missão ainda. Ah, ok. Aqui está uma Siríbia. Só temos uma. Não, mas é no baú cá de fora. Por isso é que é sempre bom guardar mais que uma coisa. E aqui estão três. Vou levar dentro? Sim, vou já levar uma. Então vou tirar uma daí. Aí só tenho que tirar uma, porque é que não tem três. Ok. Onde é que está o escólio? É na outra, amor. Vou levar o escólio e depois. Está aí o caracol. Para pôr lá na. Ah, estás a levar o caracol. Okay. Ah, eu deixo. Onde é que está lá em cima? Levaste duas. Vai lá aceitar a missão para ver logo as coisas na. Não, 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 não. Como não? Ah, dá tempo. Talvez dê tempo. Já passou. Já. Ei. Não. Puxo eu. Tens que ir para a direita, mano. Puxo eu. Ah, espera aí. Aí a gente já passou aqui uns aniversários à frente. Muito. Olha, temos um festival das flores dia 24. Olha. O quê? Aí. Não, o meu couve não dá nada. O meu couve? Olha, esqueci-me de ir ao centro comunitário. Boa, arrasmador. Ai, não estou conseguindo lá ir. Amor, desce aí. Estou parvo. Desce. Vira à direita. Não é à direita, é à esquerda. À direita. À direita! À direita! Mas já fui para a direita e não estava lá nada. Ah. Tá? Está aqui uma ponte para ser construída. É a cigana. É às quartas e aos domingos. Ok. Em dias de chuva? Não. Não? Não. Comi a Siríbia! Vou buscar outra casa. Ei! O que é que tu tens, a minha bruxa? Sementes de trigo. Não. Nós podemos vir para a tua linha. Para com isso. Amor, só estou a ver. Quanto é que ele te deu dinheiro? 150. Vale a pena e ganha-se amizade com ele também, não é? Vale sempre a pena. Vê se hoje pesco no rio, no mar. Se a próxima plantação eu a deixo mais organizada. Olha
Olha, olha o ritmo que ela está a trabalhar. Dá uma marretada, para. Quem? É a gaja que está a fazer o galinheiro. E ela está a ganhar a hora. Não, já paguei. Acho que pagaste mal. Porra, pagaste bem demais. Pagaste mal nesse aspecto. Olha lá, fofinha. Ah, foi de pagar depois, nunca se deve pagar a bem inteira, é verdade. Feiticeiro. Devia ter conseguido que a minha está mais para baixo. Porquê? A comida dela de graça. Ok. Não lembrei. Só nos falta o cogumelo. Não, não pois. É 200 de madeira. É 99. 200. Mais 99. Vá à pesca, né? Uhum. É 8 da noite, ainda não fiz nada. Estás já a dormir? Estou sem energia, não. Porra, ela assustou-me, pensei que era o peixe a morder. Vais para a minha cama. Vou para a tua caminha. Está bem. Olha, apanhei os meus óculos. Nada de jeito, porra. Bora, mais um peixinho. Boa. Mantém-te aí embaixo. Quero apanhar tudo, eu estou com dificuldades em pescar, pá. Mas acho que dá para apanhar tudo. Boa. Um arenque e um baú com água marinha e ferro. Boa! Boa, boa, boa!
Só mais um peixe que é para eu me ir embora. Boa. Ok, esquece. Este não consigo apanhar. Olha, consigo. Olha o menguinho. Agora quer mais um. Apanha, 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 apanha,